Boa noite, pessoal. Vamos começando aqui a última resenha deste ano. E dá uma boa noite a todos aqui. Marco Roca, Carlos Augusto de Joaz... Piões, Juazeiro Bahia, José Luiz Pereira localização, daqui a pouco a gente responde. Pedro Emar Belo Horizonte, Eneida Pereira, João Pessoa Paraíba, Meire de São Paulo, Alain Bernini, Wellington Albertini de Varginha, Rodrigo Mesquita de Floripa, Alcione Caetano de Belo Horizonte, Luiz Araújo de Pelotas, Carlos Alexandre Santa Rosa, Edigar Magalhães aí de Carajás, Carlos Alberto Moreira, Belo Horizonte, Yannick Koch, Emanuel de Oliveira e o Wellington Bertini deseja um ótimo Natal a todos e um feliz ano novo também, o que também a gente de, a gente deseja aqui do canal. Francisco Pazini e o Juarez Carvalho. Boa noite. E aí, galera, vocês já conseguiram observar o Comenta Leonard? Ou visualmente, ou através de imagens? Bem, começando a falar aqui sobre ele, bem, eu estou é, prometendo fazer a live aqui, mas acho que não tem muitos interessados por isso que eu também não fiz ainda mas eu devo fazer essa live na semana que vem sobre é, determinação de período de rotação de asteroides não numa resenha mas numa live normal eu ia fazer hoje mas os assuntos os assuntos predominantes aí no momento no momento eles é, brilham mais que esse assunto né? que é o James Webb e que é o cometa Leonard, tá certo? Então, eu devo fazer essa live demonstrando como é que a gente calcula, é, como é que a gente faz as reduções observacionais de redução de é, determinação de período de rotação de asteroides, que são coisas que o astrônomo amador pode fazer e são muito úteis. Né, principalmente porque tem poucos que fazem e muito trabalho a ser feito. Tá? Então, esse pode ser uma alternativa para quem quiser fazer um, um trabalho científico é, de relevância, só que tem que se... tem que ter um equipamento, né, e tem que estudar um pouquinho para entender como é que faz as, as reduções e mas a ideia, e é um trabalho que às vezes dá para você fazer dentro de grandes cidades, porque você, pode, geralmente, para você determinar um asteroide, você vai pegar um asteroide de magnitude 13 a 15, que dentro de cidade você, com o telescópio, você consegue pegar. Tá? Então, essa live eu devo fazer semana que vem, não vou marcar o dia exatamente, mas mas hoje vai ser a última resenha, e assim, eu agradeço a todos que estiveram aqui com a gente. Desde o início do ano, hoje a gente completa um ano e meio de resenha Astro News. A gente começou a fazer uma resenha por dia e depois passamos a essas três resenhas por semana. E eu acho que está bom assim, né? Pelo menos por enquanto. Bem, então vamos lá nos assuntos de hoje. Então hoje nós vamos falar Falar primeiro aqui do Cometa Leona, de quais são as perspectivas. Hoje eu ia fazer a live, mas infelizmente o tempo lá no Sonia não está bom hoje. Mas talvez na sexta, sábado e domingo o tempo esteja bom. Está previsto aqui o tempo está bom lá no, no Sonia. Então a gente pode, pode fazer. Né? É, acompanhamento do Cometa nos dias que tiver. Só, só vou colocar a live no ar aqui, se o tempo tiver, até tiver certeza que o tempo vai estar bom. Em relação ao James Webb, a questão é a novela, né, de... novela do lançamento, né, que realmente é um telescópio que custou aí bilhões e bilhões de dólares, né, e que... é... E que qualquer coisinha estamos tendo muito cuidado, né, para fazer o lançamento, que é óbvio, né, porque qualquer erro aí pode ser fatal. Não só erros do lançamento, mas erros, principalmente quando o James Webb tiver fora da coifa aí do foguete a Ariane que vai levá-lo. Né? E depois todos os procedimentos, todas as fases que ele vai ter que passar durante 29 dias até chegar no ponto Lagrange L2 e fazer todas as etapas. Né? E o que eu vou mostrar hoje aqui é um site chamado Horizons do JPL, da NASA, onde você pode é, baixar as efemérides para todas essas, não só. Asteroides, planetas, satélites, mas também para sondas espaciais, principalmente aquelas sondas é, quando elas são lançadas ou quando elas fazem alguma aproximação da Terra para pegar aí alguma assistência gravitacional. E às vezes a gente pega né, essas imagens aí a gente consegue pegar as imagens dessas sondas. Né? E o James Webb vai agir como toda nave espacial. É, aqui da Terra ele vai parecer como se fosse um asteroide brilhante. A gente não sabe e ainda não tem nenhum cálculo que eu vi ainda de qual vai ser a magnitude que ele vai ser visível aqui da Terra, principalmente quando aquele escudo térmico dele estiver totalmente aberto, né? Escudo térmico para proteger, como é um telescópio infravermelho, né? É um telescópio que vai ter que ser protegido por esse escudo térmico. E esse escudo térmico, dependendo do ângulo em relação à Terra, ele vai ser altamente refletivo, o que vai aumentar bastante o brilho do James Webb. Mas, respondendo à pergunta aqui do José Luiz Pereira, a localização dele, ela pode ser. Feita, inclusive na primeira. Vamos supor que ele vai ser lançado dia 25, se tudo der certo, né? Aliás, é, eu estarei com o Cacela lá no canal dele para a gente fazer essa cobertura e já convido vocês a participar da cobertura aí lá no canal do Cacela, onde nós vamos estar falando sobre esse lançamento. E se tudo der certo, dia 25 ele for lançado, né? É, a, até a noite do no dia 25 de Natal, né? Dia 25 para o dia 26, ele vai poder ser encontrado. Ou seja, no caminho dele da Terra para o L2, que é o Ponte Lagrange L2, que fica a um milhão e meio de quilômetros aqui da Terra, ele vai poder ser observado. Eu vou até mostrar uma imagem que eu fiz da missão Gaia, quando ela foi lançada em 2013. E o Sonir tinha acabado de. Colocar o telescópio online, né? E a gente fez imagens. Tem um, tem um vídeo aqui que eu coloquei no meu, meu canal pessoal com essas imagens da sonda Gaia e vai parecer exatamente como eu vou demonstrar aqui. Né? Mas vamos falar aqui primeiro do cometa e depois nós vamos falar aqui da, do assunto principal que é como localizar a uh, o James Webb, caso tudo dê certo, né? o lançamento, tudo. Né? Assim, esperamos, esperemos que dê tudo certo. Né? Vamos ler aqui algumas coisas. O Euríptus fala que aqui de São Paulo não dá para observar muitos obstáculos, prédios, nuvens, poluição, uma enorme lâmpada. Pois é, complicado, né? O Marco Roca viu o cometa ontem só por um binóculo de 16 16,70. Sem chance de ver a Ululu em Brasília. Eu também não consegui ver aqui. De merda, talvez lance no sábado, vai dependendo do clima da região. Na verdade, não é só o clima, não. É depender de um monte de coisa, né? De todos os cheques, porque eles devem fazer cheque do cheque do cheque. Né? Ah, né? De Belém, observei sem telescópio, somente no sábado, achei muito borrado. Mas cometa é isso mesmo, né? O Marco Roca, poxa, estou esperando a live da rotação de asteroides, incluso preciso de colegas para formar equipe para processar as imagens adquiridas aqui. Eu sei, meu caro, mas nós vamos fazer semana que vem, é sem falta. Tá? É, não fica bravo, não. Casa Alexandre, é um prazer acompanhar suas resenhas, aprendo bastante, legal. Que horas será a live com Cacela? É... Está previsto 8 horas, mas acho que ele vai começar talvez até sete e meia da manhã. tá? E o Manuel Sul do Ceará. Está nublado, Três dias. Coisa, né? Eurípedes é, tem a agradecer este ano de aprendizado com Astroneus, acompanhando os vivos, ouvido gravado, mas nunca perdendo. Like em todos os vídeos. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Euípis, pelo apoio aqui ao canal. Bem, vamos falar então do, do nosso amigo aqui. É... Ontem nós fizemos uma live aqui do do, do cometa, né? E acabou a gente pegando dois cometas, né? O primeiro o cometa, Leonardo, que era o, vamos dizer assim, o alvo principal de ontem, né? E depois eu lembrei que tinha um cometa aí que o Pedro Bernardinelli tinha observado aí, lá tinha descoberto, né? E ele estava é, observável é, ontem. E aí nós fizemos mais umas imagens dele, Durante a live, quem quiser pode rever a live de ontem. E ontem eu coloquei é, disponível todos os arquivos que nós fizemos as imagens da, do cometa Leonard, né? É, para para o pessoal pegar essas imagens e processar. Então eu coloquei em arquivo FITS. JPG e TIFF, tá? Então, tá lá no, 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 no link que eu coloquei ontem. Caso alguém se interesse, eu posso colocar aqui hoje, tá? Se ninguém falar nada, eu não vou colocar, não. Mas eu posso colocar aqui o link para vocês pegarem a imagem do, do Leonard e, e processar na casa de vocês e vocês podem é, é, publicar no qualquer. É, é, a, a, vamos dizer assim, a processamento que vocês fizeram, vocês podem publicar, desde que deem os créditos ao Observatório Sonia e ao canal Astronews, como é, os autores do, das imagens né, e o processamento de vocês. Então, é só dar esse crédito corretamente que vocês podem publicar, se tem autorização para publicar desde que os créditos sejam devidos, tá? Então, se ninguém falar nada, eu não vou nem colocar aqui o, o link. Que o pessoal já, que tem daqui ontem já, já pegou. Então vamos lá. Então vamos compartilhar aqui a tela. E o cometa Leonard, ele estava nessa dança do crioulo doido, né? de vamos dizer assim, de idas e vindas, né, de, de magnitude, teve dois outbursts, né, um mais ou menos 48 horas em relação ao outro primeiro outburst dele, chegou a magnitude 2,5, depois ele pulou para 3,5, 4, depois ele voltou para 2,5, e agora ele deve estar provavelmente com magnitude 4,5 hoje, né, lá esse 4,7, como está indicando aqui. Tá? Então, é... é um cometa que. Deixa eu colocar só uma coisa peraí. aí. Tá. É uma coisa que é, essa vai variar. E talvez, sei lá, nesse. Principalmente quando ele chegar próximo ao periélio, que a atividade dele vai aumentar. Né? É... Por exemplo, hoje. Deixa eu ver aqui hoje, o cometa. Da 0663, ele vai aproximar mais aí até 0615, né, unidades astronômicas aí do, do Sol, no dia 3 de janeiro que ele vai estar, e quem sabe aí próximo a Periel não tenha mais um outburst muito violento, de tal maneira que a sua magnitude aumente consideravelmente, né, é, é o que eu espero realmente que aconteça com a cometa. Como já aconteceu dois outbursts, né, que é um aumento súbito de brilho, é, nada impede que é, isso aí aconteça novamente. Só que isso aí é, vamos dizer assim, imodelável, né? Não dá para você modelar esse tipo de acontecimento aí com, com um cometa tipo esse aí, né? Então, é, mais a gente tem que ficar... Eu também acompanho aqui os relatos que o pessoal lá do Outro Mundo faz, né? Principalmente da Austrália, Nova Zelândia, da África, é, pessoal que faz imagem na Namíbia, né? E por exemplo hoje não teve nenhuma novidade. Então suponho que o cometa vai ficando mais difícil, mas vamos ver se ele vai dar das graças aí. Mais visualmente, mas sempre tem que ter a esperança, né? É, hoje o cometa ele está Aqui, ó, aqui tá a Terra, aqui tá Vênus, aqui tá o cometa. No céu a gente vê até um, um triângulo, né? Entre Vênus, o cometa e, e Saturno, que está lá do outro lado. Né? E, e o cometa, como vocês podem ver aqui, ele está cada vez em, em maiores declinações ao sul, ao sul aqui. Então hoje ele vai chegar é, declinação em menos 35, que é extremamente favorável para quem está aqui no sul. Né? Então, aí está as imagens dessa sequência aí do cometa. Né? É, deixa eu ver se eu pego aqui uma, uma imagem que eu é, fiz ontem aqui. Daqui a pouquinho bom, eu mostro aqui. E ontem também a gente fez aqui uma imagem do cometa. 2014, 1N271, aquele cometa que é chamado mega cometa, né, o que ele supõe que seja o maior cometa com o maior núcleo já encontrado, né, um núcleo que pode ter desde 100 quilômetros até 300 quilômetros, mas essas medidas, elas não foram feitas, é, vamos dizer assim, é, diretamente do núcleo do cometa, né. Geralmente a gente faz isso aí quando o cometa pode passar próximo da Terra, como ele quando ele pode ser medido via rádio telescópio, ou então através de métodos de ocultação, que também é, é, pode ser feito. Só que esse cometa, ele vai ficar aí, hoje ele está quase a 19,5 unidades astronômicas do Sol, com magnitude 19,3. E ontem, na live, nós fizemos a imagem dele, né? através de 100 imagens de 20 segundos. O pessoal que acompanhou a live até o final viu aí a... Talvez seja a primeira imagem dele ao vivo aí que algum canal tenha feito eh, na internet, né? E a gente fez a imagem dele. E deixa eu ver se eu encontro aqui a, essa imagem dele para mostrar para vocês, né? E. Deixa eu ver se eu acho aqui. Está aqui. Aqui, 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 aqui. E esse aqui vai ser um cometa, gente, que ele, é, ele vai estar tá disponível aqui no céu do hemisfério sul até é, o ano de 2034. Né? Ele, a previsão é que ele chegue em magnitude de 15, 16, talvez a 14, se ele estiver. É, se tiver algum outburst dele, né, mas aqui tá o cometa, tá, esse manchinho aqui do meio, foram feitos lá no Sony ontem, né, então esse aqui é o resultado da, da imagem desse cometa 2014, 2014, o N271, né, que nós fizemos aí essa, essa imagem ao vivo ontem, né, quem quiser vai lá e vê como é que foram obtidas uh, uh, as imagens desse cometa, tá? Bem, então vamos falar aqui sobre. Vê só um minutinho aqui, ver se tem alguma uma coisa aqui. Uf, calor aqui hoje. Bem. Bem, é... vamos falar aqui do James Webb. Né? Então é o seguinte, gente. É... Como falo eu... para eu observar o James Webb, eu não sei qual a magnitude que ele, ele vai atingir, principalmente quando ele chegar no ponto L2. É... Sei lá, creio que pode ser algo entre 13 ou 14. Ou até mais brilhante, não sei. Né? Então é algo que vai estar fora de alcance de binóculo, mas é algo que vai estar plenamente é, acessível a quem tem telescópios e principalmente telescópios equipados com alguma câmera, ou uma câmera DSLR, ou uma câmera é, CCD, ou uma câmera CMOS. Então vocês vão poder pegar a imagem dele. Como eu falei, não tenho previsão de magnitude. Né? E é, para você localizar o James Webb, caso tudo dê certo, né? desde o lançamento até o desenvolvimento aí da, dele aí, você vai acessar o site chamado do Horizons, lá do JPL, que nós vamos ver aqui agora. Tá? Vamos lá. Bem, aqui no, no Google você pode digitar Horizon JPL, que já vai cair lá. Clica aqui, eu vou colocar o link para vocês aqui no chat. Tá? E aí está o, o link no chat. Bem, dentro do dentro do site. Aí vocês vão aqui, ó, é, encontrar uma, uma série aqui de, de opções. Vocês vão escolher, deixar essa aqui, ó, observe o table, aqui. E aqui no target body, né, ou seja, o, o corpo alvo, vocês podem colocar aqui, spec, search for a Specify body, ou seja, tipo qualquer é, objeto. E aí vocês vão colocar James Web aqui, ó. Aí search já vai voltar aqui no, no James Web. Tá? É... Aqui no, na observação, no local de observação, aqui existem algumas opções. tá? É... Aqui você pode fazer. É, uma lista de, de, de localizações na Terra, que são cidades. Você pode é, também aqui escolher através aqui de, de observatórios, né? observatórios que tenham o código MPC. Está vendo aí a utilidade do código MPC? E você começa a ser gente aqui. Né? Então, vamos colocar aqui o Sonir, vou colocar que está em ordem alfabética. É, então você vem aqui, escolhe aqui o observatório. A parte de, se você tiver um código MPC, ele vai estar listado aqui. Tá difícil chegar no S aqui, né? É, observatório PQR RS SONIR Tá aqui. aqui, Sonia, cadê você, Sonia? Tá aqui, ó, Sonia Observatório, tá? Você seleciona aqui, peraí, select, aí é Sonya Observatório, e caso você não tenha um código, você pode especificar aqui as suas coordenadas, né? Specify Coordinates. Ok? E aqui você vai escolher geodetic coordinates. Aí você vai colocar aqui a, a latitude, no caso aqui menos 20. Estou dando um exemplo, né? Aqui tem um exemplo de como você vai especificar a latitude, né? Ok? Nesses formatos aqui. E vai colocar longitude, no caso para oeste, é menos alguma coisa aí da, da sua longitude, tá? Aqui, ó. É, pelo, aqui, é, leste, aqui é o contrário, né? aqui é a longitude. Aqui é o contrário. Né? Então, se você clicar aqui na interrogação, você vê aqui que é, ângulos para o leste, né, é, tem três formatos positivos e negativa para é, oeste. Então, como nós estamos a oeste de Grêmio, você coloca aqui a, a longitude, coloca a latitude como negativa também, porque nós estamos no sul e coloca é, a sua altitude em metros de preferência, o melhor tá? E aí você vai usar essas coordenadas aqui, ó, tá? Então, aí tem duas maneiras, ou você coloca o código do seu observatório, caso, caso o seu observatório tenha código, e se não tiver, você pode especificar aí as suas coordenadas, né? Só que pelo jeito, leste, deixa eu ver, ah, não. Menos 43 do é, deixa eu ver. É. Então é menos 43 mesmo, que tem que colocar. É menos 43 em relação ao leste. Um negócio maluco, né? Então tá lá. Menos 20, que eles dão a, a referência como norte e leste. E tudo que tiver negativo é porque está ao contrário da, da direção. Aqui vocês é, podem especificar é, a data e o horário da sua observação, tá? Então, no caso, é, vamos colocar aqui a partir do dia 12 é, até o dia colocar dia 12 até o dia 31, tá? É, vamos colocar aqui a cada dia o o, o step, né? use, specify time. Então, aqui está a data inicial, a data final e o passo a cada um passo a cada dia. Tá? E essa é, table settings aqui, eu sugiro vocês deixarem o default das. das... Aliás, eu sugiro fazer o seguinte: é, é, escolher aqui a ascensão reta e a declinação aparente. A altura, e azim... A altura e elevação é aparente. Uh, deixa eu ver aqui. Magnitude visual, se eles derem, né? que geralmente não dão para é, satélites. E mais esses outros. É... Como é que fala? Esses outros. Aqui não são extremamente necessários, mas o mais importante são esses dois aqui, né? Ascensão reta, declinação, e também aqui ó, existe um, um outro campo que dá Sky Motion, né? Que é a, qual que é a velocidade do, do objeto e qual que é o ângulo que se desloca. Também é interessante. E aqui é o brilho da Lua e o brilho do céu. Bem, é, especificado esses é, campos aqui vocês vêm aqui e use specified settings. E aí vocês podem gerar a, as efemérides. E como o James Webb ainda não foi lançado, né, é, isso aqui não está válido. Tá? Isso aqui é uma, uma proposta de coordenadas, vocês podem é, localizar, então aqui está ascensão reta, tá tá a declinação aqui com essas duas informações aqui vocês conseguem localizar aí para quem tem um telescópio controlado com um computador ou o que você pode colocar essas efemérides é, esses coordenadas no seu telescópio ou então é, azimute e altura aqui ó tá Bem, gente, como esse telescópio está indo na direção do ponto lagrangiano L2, que fica exatamente no ponto oposto ao que o Sol está, chamado ponto de oposição, é o ideal é, é o ideal é... é você observar aí por volta de meia-noite que vai ser o melhor para observar, tá? então aqui você vai colocar ascensão reta declinação azimute e elevação e aí você vai colocar tá e aqui você pode também especificar Deixa eu ver aqui é, você vem cá e não faz igual eu fiz aqui não Vou voltar não se quiser mudar aqui a, alguma especificação você vem aqui direto e põe aqui ah eu quero ver aqui por hora como é que vai ser? Então, bem que por hora, e você vai ter aqui as efemérides é, hora a hora. Aqui não veio porque ainda não está. Né, é, o James Webb não foi lançado. Bem, uma coisa que você pode observar é que, é, pelas coordenadas aqui, ó, é, de 5 horas de ascensão reta e é, mais 0,0, que é próximo ao equador celeste. Essa aqui é uma posição próxima à constelação do Orion, né? Então, o James Webb, agora, quando ele for lançado, ele vai vai estar, você vai encontrar próximo ali a constelação do Órion, tá? Durante vários dias ele vai estar naquela região ali, tá? Depois ele vai obviamente a Terra vai andando em torno do Sol e essas posições vão mudando, né? Mas essa aqui é a posição que você vai encontrar iniciar caso, ele seja lançado dia 25, no caso aqui, dia 26, né? Vai ser a noite do dia 25 para o dia 26. E se o tempo, se ele for lançado dia 25, e o seu tempo estiver é, bom lá no Sony, nós vamos fazer uma live também ao vivo aqui para a gente ver se a gente pega o James Webb aí é, ao vivo. E, ah, vamos falar, falar ao vivo a cores, não, porque a cores não vai ser, porque é preto e branco as imagens nossas, né? mas a gente pode é, fazer isso aí, tá bom? Então, essa aqui é a dica para você localizar o James Webb aí no céu. tá? Então, ele vai estar próximo à constelação do Órion, mas só isso não é suficiente para você localizá-lo no céu. E como é que ele vai é, aparecer no céu? É como se tivesse aí uma, um, um asteroide que você vai observar Vou mostrar aqui imagens que eu fiz aí do Gaia da, da sonda Gaia quando ela também foi para o mesmo ponto L2, né? O Gaia é essa missão aí maravilhosa que hoje nós temos o catálogo Gaia que a gente usa em astrometria e que nos dá uma precisão astrométrica muito grande em relação aos catálogos anteriores. Foi essa sonda Gaia que fez né, esse catálogo. E aqui, ó, vou compartilhar com vocês essa esse vídeo que eu fiz em 2013 tá? mostrando são várias imagens aí mostrando o que é a Gaia no céu então aqui tá a sonda Gaia indo na direção do, do L2 tá por até umas primeiras imagens aí feitas aí no no Sony é, quando nós estávamos começando a, a fazer as observações aí de asteroides, da Anuncia. Então, é exatamente isso aí que a gente viu aí. Não sei porque está dando problema aqui no YouTube. Não deveria dar, não. Então, é essa, mais ou menos, a visão que o James Webb vai ter. Talvez, é, ao longo do caminho, deixa eu colocar esse link para vocês aqui no site, chat. É... E aí tá o link desse vídeo que eu mostrei para vocês, tá? Tiago pergunta, você conseguiu fotografar a sonda chinesa chegando na Lua? Sim, nós fizemos essa imagem. Eu não sei onde que eu coloquei. Não sei onde que eu coloquei, não sei se eu coloquei no YouTube. Mas nós fizemos a imagem da, da sonda chegando na Lua, sim. A sonda chinesa. Chegando na Lua usando esses mesmos métodos que eu utilizei aqui, tá? O Pazini pergunta qual o intervalo de tempo das posições do Gai nessa filmagem. Eu não me lembro, Pazini, mas creio que foi algo entre cinco minutos, alguma coisa assim. É por isso que aquela informação lá da velocidade dela no céu é importante até para você estimar, né? ah, Mas deve ser uma coisa rápida que ele vai estar tá, é, numa coisa, não é, não é tão rápida como um asteroide muito próximo da Terra, mas deve ser algo rápido, tá? Nosso amigo Marco Roca fala que acha que a live de determinação de rotação de asteroides já ganhou boa publicidade, o pessoal está na expectativa boa. Eu acho que é só você, Marco, acho que não tem ninguém mais interessado nisso não, mas nós vamos fazer, a promessa é dívida, né? Também não tem muita pressa, né? essa, essa época do ano não dá para fazer nada, né? Mas a, a ideia é: quem tiver curiosidade em saber com antecipação, é só ir lá no site do no YouTube aí do, do Taiko e lá tem, uma, tem um vídeo explicando todo esse processo, né? Mas nós vamos fazer isso aqui ao vivo, tá? É, talvez semana que vem, na quarta ou na quinta, vamos ver o melhor dia para fazer aí, tá? Muito legal, Gaia. Boa noite. Qual vai ser a magnitude na primeira noite? Estevam, como eu disse aqui no início, nós não temos a menor ideia de como vai ser a magnitude, porque bom, podem ser duas coisas, né? A sonda, ela vai estar. Quer dizer, a. Ah, o telescópio vai estar amarrado no, no booster, né? Que vai levar ele lá. Eu não sei quando é que esse booster vai, vai sair da vai, vai, vai sair da, da, do James Webb, né? É, geralmente esses boosters eles saem no início, depois que eles saem da eles saem da, horta, da Terra, né? Eles são detachados da, das sondas, né? Então, a gente pode ter ter o booster e pode ter o James Webb andando juntos. Isso é muito comum a gente pegar nas, nas sondas espaciais, né? Inclusive nessa sonda, a sonda DART, né, que foi lançada recentemente, a gente, tanto a DART quanto aquela outra, a, a Lucy, né? É, nós não pegamos aqui porque a gente estava com tempo ruim, né? Mas se a gente tivesse tempo bom, a gente pegaria. O pessoal, os astronautas amadores que pegaram, eles pegaram o booster e pegaram a sonda a par, andando assim paralelo né, no céu. E às vezes é difícil saber quem é que mas geralmente o booster, ele, como ele é maior, é, ele em relação às sondas. Num caso, esse telescópio, o telescópio vai ser maior do que o booster. Né? Suponho eu. Ok? Então, eu não tenho ideia de como é que vai ser a magnitude, mas pode ser algo, sei lá, magnitude de 10, 11, alguma coisa assim. E quando o James Webb tiver, é, vamos dizer assim, lançado todo o seu escudo térmico, aí pode ser que ele chegue numa magnitude mais, mais brilhante, até, inclusive. Mas eu acho que ele vai estar, tá, sei lá, entre magnitude 12 e 14. O que é plenamente, plenamente alcançável com qualquer telescópio de 20, pole, 20 polegadas, 20 centímetros, né? 200 milímetros, 8 polegadas, e com uma câmera CCD. E, às vezes, dependendo é, do brilho dele, vocês podem conseguir até observar com uma teleobjetiva, aí, sei lá, de 200 milímetros, é, pode fazer duas duas imagens, é porque geralmente uma, uma lente de 200 mm com uma DSLR é, você dá 30 segundos de exposição, mesmo que saia tracejado tenha traços na imagem é, você tem condição de chegar à magnitude 14, magnitude 15 talvez nesse início aí de, de trajetória para o ponto L2, o James Webb esteja mais brilhante, porque ele vai estar mais próximo da Terra, né? Só que ele vai estar todo fechado. Né? Ele só vai é, abrir. Quando ele estiver aberto todinho, aí sim que ele vai estar é, tá mais brilhante. Né? Ok? Bem, pessoal, se não tivermos mais é, perguntas, nós vamos encerrando aqui a nossa última live da resenha aqui. E, é, como falei, como prometi para o Roca, nós vamos fazer a live é, da demonstração de como determinar a rotação de asteroides através de observações fotométricas de um asteroide, que é um trabalho muito interessante. Semana que vem a gente faz esta live por aí. Ok? Então, como não temos mais perguntas, vamos encerrando aqui. Um abraço a todos. Tenham um feliz Natal, um feliz ano novo. Caso a gente não se veja de novo aqui no ano, e durante aqui a semana, é, durante os próximos dias, nós vamos acompanhando o cometa. E certamente dia que tiver o tempo bom, eu vou abrir a live, tá? É, eu vou abrir a live e a gente vai fazendo imagem do cometa até ela ser, ela, o cometa ser visível aqui do nosso observatório. Então, fica atento aí. Geralmente essa live ela vai começar às 19h30, caso o tempo esteja bom. Tá bom? É, agradeço a Meire Carrascoça. Bom, Feliz Natal. É, o James Webb vai ter uma pintura especial igual Starlink? Eu, eu creio que sim. É, a Ineida, obrigado, Alan Bernini, o pessoal que sempre apoia aqui o canal. Carlos Alexandre, ao Juarez, é, Carvalho, um abraço a todos, Feliz Natal, Feliz Ano Novo, e sempre a gente estará no... Fique atento aí a, a, até o final do ano. Nós não teremos mais resenha, mas teremos essa live da semana que vem, que está prometida, mais lives e surpresas sobre o cometa. Tá bom? Feliz Natal a todos e... In.